Bom dia, bem-vinda, bem-vindo, cara, cara, Expressionauta, a mais uma edição do programa Duplo Expresso, nessa quinta-feira, dia 8 de agosto de 2019. Já já a gente recebe aí o Eduardo Jorge Vior, diretamente de Buenos Aires. Ele que é cientista político e analista internacional, para falar sobre aquela crise que está acometendo o Paraguai com a questão de Itaipu, o envolvimento da família Bolsonaro, enfim, muitas informações que infelizmente não chegam ao grande público no Brasil, até por interesse, até por haver aí um potencial escândalo envolvendo diretamente a família Bolsonaro. Mas com referência ao início, ao subtítulo que eu dei ao programa de hoje, né, lembrando aí palavras que ficaram famosas, talvez novas gerações não lembrem, assim como não foi muito do meu tempo, né? Mas alguma coisa eu ouvi dizer, enfim, não lembro de programas do Chacrinha na televisão, mas lembro do pessoal falar. E o Chacrinha ficou famoso porque ele jogava pedaços, né, peças de bacalhau para a plateia lá e perguntava: vocês querem bacalhau? Né, o Chacrinha que falava que veio para confundir e não para explicar. Ontem eu demorei muito tempo para me pronunciar, fiquei, como diria o próprio Lula, como disse no ano passado, no aniversário do PT, falou que ficou olhando e matutando. Eu também fiquei olhando e matutando porque achei muito esquisito aquele movimento logo pela manhã para a transferência do presidente Lula para o presídio de Tremembé, sem aparentemente ter combinado com os russos. E aí toda a derrubada, né, da pauta, enfim, fez a pauta subir. Todo mundo só falava sobre isso ontem, seja na grande imprensa, seja na imprensa alternativa. E no final do dia, a gente parece que colhe a explicação quando a reforma da Previdência é aprovada em segundo turno na Câmara, sem que ninguém tivesse sequer tomado conta, tomado nota de que essa votação ia ter se dado no dia de ontem, né? Uma coisa muito esquisita. Será que é esse o destino desgraçado reservado a Lula, que foi um dos melhores presidentes que o Brasil já teve, servir como desvio de foco, como boi de piranha, como sequestro de pauta perpetuamente, cada vez que houver um assalto à soberania nacional ou aos direitos econômicos e sociais do povo brasileiro? Será que é esse o destino que é reservado a ele nesse momento? É uma dúvida que fica, e a gente vai ter mais tarde para discutir esse tema do presidente Lula o jurista Fernando Nogueira Martins Júnior, que dobra a sua participação. Ele esteve aqui ontem, volta hoje, já que ele próprio foi quem antecipou aqui no programa, meses atrás, essa possibilidade do Lula ser transferido para uma situação penitenciária pior do que a que ele está atualmente, com aquela história de Estado Maior. Isso não é garantia nenhuma, podem colocá-lo num quartel e ninguém ter acesso, porque a área militar tem uma segurança especial, enfim, restringir ainda mais o acesso que as pessoas de fora têm a ele. E eu pedi para o Fernando Nogueira dobrar a participação dele para ele poder explicar para a gente os aspectos legais, jurídicos, ou melhor, pseudo-legais, né, supostamente jurídicos, de toda essa manobra de ontem aí, em que parece, né, a minha opinião, não posso afirmar com certeza, mas parece que mais uma vez a gente testemunha um grande telequete aí, combinado, uma jogada ensaiada entre Lava Jato de um lado e STF do outro, que fica renovado, né, no seu papel de contrapoder da Lava Jato dentro da institucionalidade, né, de moderador, alguém que pode conter os excessos da Lava Jato. Eu fico bastante cético, né? Então, como que a Lava Jato faria isso de manhã, com uma expectativa que veio se confirmar mais tarde, perder de 10 a 1 no STF, né? Uma coisa esquisita, né? Pode ser que realmente tenha sido usado aí como mais uma operação psicológica de espectro total da guerra híbrida para distrair enquanto a Previdência ia embora. Vamos ver o que eles vão aprontar agora para o Senado, né? Se vai ser uma nova transferência do Lula, enfim, um recurso, etc, etc. Mas agora a gente começa o programa conversando com o Eduardo Jorge Vior. Como eu falei, conversa com a gente diretamente de Buenos Aires e vai contar para a gente mais sobre a crise política no Paraguai. Vior, você está seguindo muito de perto esse assunto, né? E por coincidentemente, essas coincidências da política, na semana em que estoura esse escândalo, o Dario Messer surge no Brasil, assim, numa maneira totalmente fortuita. A Polícia Federal foi fazer uma busca e apreensão e encontra com o homem mais procurado dos dois países, Brasil e Paraguai. Não é uma coisa inusitada? Bom dia, Eduardo Jorge Vior. Bem-vindo mais uma vez ao Duplo Expresso. Oi, bom dia para todos os amigos do Duplo Expresso. Sim, bom, o sujeito Itaipu vai continuar e vai dar para muita coisa séria. Porque ontem, na Câmara dos Deputados do Paraguai, a oposição tinha proposto colocar o juízo político o presidente e o vice-presidente, o presidente Mario Abdo
e o vice-presidente Horácio Velás, Hugo Velásquez. O grupo do Partido Colorado oficialista não baixou para a sala, mas a pergunta foi para a fação, porque os colorados são diversas famílias políticas. E o grupo do ex-presidente Horácio Cartes já anunciou que não ir para a sala não significa que eles vão abrir mão da possibilidade do juízo político. Ou seja, que isso fica para a comissão de inquérito, que ainda 3 semanas após ter sido votada no pleno da Câmara, não foi conformada. Ou seja, tudo é negociação. Por quê? Porque o grupo do ex-presidente Horácio Cartes quer mostrar para o presidente Mario Abdo que a sua supervivência depende do poder deles. E por que isso é assim? Porque no problema sobre o acordo entre Paraguai e o Brasil, assinado em maio passado, o acordo secreto sobre a venda da energia de Itaipu, da parte paraguaia da energia de Itaipu para o Brasil, ficaram, primeiro, complicados. Como a gente sabe agora, pela troca de mensagens de WhatsApp do presidente com o ex-presidente da Agência Nacional de Energia, o engenheiro Pedro Ferreira, a gente sabe agora que o presidente da República, o presidente Mario Abdo, tem feito pressão sobre o chefe da ANDE para aprovar esse acordo. E, sobretudo para aprovar o retiro do acordo do artigo 6. O artigo 6 previa a possibilidade de chamar para um leilão no Brasil sobre a venda da energia. Interessados estavam já a Copel, de Paraná, e a empresa de mineira. Acho que não me comi. A CEMIG. Deixa eu perguntar uma coisa para você, Eduardo Jorge. Alguma explicação para a atuação desse engenheiro? Porque ele foi muito corajoso, né, de expor esse grande esquema, contrariando grandes interesses, enfim, pedir demissão. Ele não tem nenhum temor com relação a possíveis retaliações, porque a gente não encontra esse tipo de coragem atualmente no Brasil. Sim, me encontra na Eletrobras. Os técnicos da Eletrobras, ele já tem se manifestado contra a privatização da empresa. Ainda sem dar nomes. Eles já deixaram saber que iriam lutar contra a privatização da empresa. Não tenho uma informação precisa. Eu acho que a atitude técnica profissional de um quadro técnico do Estado que defende a sua função. Porque assim, o problema é o seguinte. O problema é o seguinte. Se a Itaipu... Assim, toda a manobra detrás do acordo foi, de um lado, preços impossíveis de pagar para o Paraguai. Esse foi a fase, o aspecto mais público e o que esquentou a opinião pública no Paraguai. Mas o segundo ponto é o mais importante. O retiro desse artigo sobre a convocatória para um leilão do lado brasileiro implicava a possibilidade da contratação direta com a Leros Distribuidora, uma companhia vinculada à família Bolsonaro. Então, qual era o negócio?
A família Bolsonaro ficava com a distribuição, ficaria com a distribuição do lado brasileiro. Do lado paraguaio, eles iriam para a privatização da ANDE, da Agência Nacional. A Itaipu Binacional, a empresa produtora, fica com as mãos atadas completamente porque a distribuição é privatizada. Só deixa eu interromper e colocar uma pontuação para você que é importante, que muitas pessoas ainda alimentam no Brasil a expectativa de que os militares são as pessoas que impedem, né, as grandes negociatas ou impedem uma destruição maior ainda da soberania brasileira, etc, etc. A gente tem um general na presidência de Itaipu Binacional pelo lado brasileiro. E, no entanto, essa negociata foi adiante aí com alguém chegando lá, que era um suplente de um senador do PSL, que é o partido do Bolsonaro, dizendo a quem quisesse ouvir na reunião que representava os interesses da família Bolsonaro, isso denunciado pelo lado paraguaio, onde houve várias testemunhas disso. E cadê esses generais que impediriam esse tipo de coisa? Então, né, isso aí é bom a gente tomar nota também. Mas esse general não era o chefe da casa militar no governo de Temer? O chefe... O Joaquim Silva Luna. Ele era o ministro da defesa. Ministro da defesa. Sim. É bom. Já tem uma resposta. É verdade. É sempre a mesma bandinha. É sempre o mesmo grupo. São todos os generais... Os generais cristãos sionistas, é tudo o mesmo grupo. Mas interessante nesse contexto, é muito interessante nesse contexto, e a campanha que o jornal paraguaio Última Hora está fazendo, sobretudo o tema Itaipu. Se você entra para a página do jornal, para o site do jornal, vê no ângulo direito, como é o título? Anarcosoja em Itaipu. É toda uma denúncia em capítulos sobre os portos, os 261 portos clandestinos sobre o lago de Itaipu, do lado paraguaio e brasileiro. Sobre a complicação da Itaipu Binacional na entrega de terras para condomínios privados. Sobre a complicação no tráfego de drogas e de armas pelo lago. O mais complicado, a nova denúncia, é o chefe da Marinha Paraguaia. Não casualidade, é o irmão do vice-presidente da República, Hugo Velásquez. E esse chefe tinha sido retirado da ativa pelo ex-presidente Cartes e foi devolto para ativa pelo presidente Mario Abdo. Ele é o chefe, a Marinha Paraguaia é a cabeça do tráfego no lago de Itaipu. E tudo sob os olhos da Marinha Brasileira. Claro. Não faz nada. Ouvi, ó, semana passada eu li o seu artigo aqui, um trecho dele, aquele artigo que você comentou, em que você falava exatamente disso, porque as pessoas no Brasil tendem a achar que Itaipu é apenas a questão da energia elétrica. E você, no seu artigo, chamava atenção para a questão do lago, dos diversos portos privados e do tráfico, contrabando de diversas coisas, armas, drogas, até cigarro. Então, o controle de Itaipu não é sobre energia elétrica apenas, é também a questão premente, importantíssima, do tráfico de drogas na região da Tríplice Fronteira. Então, a dúvida que a gente tinha é o seguinte: se
O Bolsonaro quer assegurar esse controle sobre a parte paraguaia, né, até, né, em prejuízo desse país na parte elétrica, mas a gente tem dúvidas de que o Bolsonaro fosse efetivamente, já com essa perspectiva de privatização da Eletrobras, querer manter a Itaipu, a parte brasileira, sob o comando do Estado. Então, muito possivelmente, eles quereriam desnacionalizar, entregar para uma empresa americana, algo assim, quando o controle do lago é importantíssimo para essa questão geopolítica da droga. Então, as pessoas precisam ter essa noção, que ali há um jogo geopolítico de cachorro grande, a questão da CIA, da DEA, né? Enfim, toda a atuação do Mossad na região é importantíssima. Você fala, vai de 300 portos privados no Lago de Itaipu, é uma coisa assombrosa. E o Senado paraguaio aprobou terça-feira o ingresso de militares norte-americanos no Paraguai. Uy, va ficando claro todo. Eles están yendo para la internacionalización de Itaipú. O sea, ya tienen do lado argentino. Com a declaração da Hezbollah como organização terrorista, a possibilidade de uma militarização da região da Tríplice Fronteira. Vou aclarar uma informação de ontem, que recebi ontem. Numa palestra de fim de curso no mestrado de Seguridad Nacional en la Escuela Superior, en la Universidad de la Defensa Nacional de Argentina. Esa información recibí de un colega jornalista que está haciendo un mestrado. Certo. Llegaron sin aviso previo, varios generales para una palestra con un representante del Ministerio de Seguridad. No fin, también con un representante del Instituto de Defensa de España, del Instituto Elcano. Após una conversa muy académica, ficou para todos claros que el ejército argentino no va a aceptar la fusión con el Ministerio de Seguridad y no va a aceptar a entrada dos militares em tarefas de segurança, só como apoio logístico. Isso pode ser, mas com helicópteros, avião, mas não, as tropas não vão entrar em tarefas de segurança. Ou seja, eu falei para um colega, sim, foi a manifestação eleitoral do Exército Argentino. O programa eleitoral do Exército Argentino. Ô, Vion, a que você atribui essa evolução no posicionamento? Talvez o trauma da época da ditadura, e sabendo que depois necessariamente a sociedade civil tende a ir a uma revanche, no caso dos militares sujarem as mãos na repressão interna, você acha, como a gente tem um ditado no Brasil que fala que gato escaldado tem medo de água fria até. Você acha que eles aprenderam a lição e sabem, olha, se a gente fizer esse trabalho sujo, agora depois vai acabar sobrando pra gente? Você acha que é algo nesse sentido? Isso, em parte, é uma nova geração de militares comprometidos com a democracia. É uma geração o exército argentino está muito enfraquecido por causa da política internacional sobre a Argentina. Não esqueça que o exército argentino não pode entrar na Patagônia. As Forças Armadas Argentinas não podem se movimentar na Patagônia sem informar primeiro a Grã-Bretanha. Ou seja, é uma situação quase Weimar. Ou seja, a República de Weimar, quando o exército alemão ficou constrangido ao mínimo absoluto. O exército argentino tem agora 18 mil efetivos. 18 mil. Isso não é nada. A gendarmeria, a força militarizada de segurança, tem mais de 50 mil. Os salários, ou seja, o salário de um general argentino é um salário de maestro. De um docente comum.
É muito baixo a desprestígio, a situação profissional do exército argentino. É terrível nesse momento. Bom, aí acho que sobre tudo isso, sobretudo é uma situação, não temos efetivo, não temos dinheiro, não temos aparelho, não temos possibilidade de ter um peso político, porque vamos nos ensujar com essa, com essa política. Mas, voltando para o tema Itaipu, eu acho que é interessante em tudo isso. Eu falava da campanha do jornal Última Hora. Essa campanha do jornal Última Hora vem realizada com o apoio do Consórcio Internacional de Jornalismo de Investigação, o ICI. Muito conhecido aí por casos rumorosos, como Panama Papers, Paradise Papers, etc, etc. Exato. E com o apoio financeiro, de duas fontes que você conhece, George Soros e Pierre Omidyar. Exatamente, exatamente. Pierre Omidyar de Intercept. Do Intercept, isso aí. Intercept. Ou seja, a minha pergunta... A minha pergunta é o que estão procurando Soros e Omidyar no Paraguai? A única resposta que eu posso ter é eles estão fazendo campanha eleitoral nos Estados Unidos. Estão procurando destruir os planos do vicepresidente Mike Pence, do secretário de Estado Mike Pompeo, todos os sionistas cristãos, os ultraconservadores norte-americanos do Partido Republicano estão cruzando esses planos na América do Sul. Isso aí está em linha, Viol, com o que a gente tem analisado sobre essa história do vazamento, do vaza-jato no Brasil. Exato. A mesma coisa. A gente acha que o Glenn Greenwald quer ser preso para ser solto rapidamente aí com habeas corpus e seguir para os Estados Unidos como um herói para atuar na disputa presidencial em 2020 com a sua marca renovada de antissistema. Sim, você sabe que teve essa semana algo inusitado. Um advogado que até a gente conhece aqui, já foi comentarista do programa, o Rubens Rodrigues Francisco, ele entrou com habeas corpus na Suprema Corte do Brasil, no STF, para impedir preventivamente uma prisão do Glenn Greenwald. Isso foi ontem, anteontem, esse caso. E aí, o habeas corpus, você faz a revelia da pessoa que está ameaçada. Então, ele fez sem procuração, sem nada, como qualquer brasileiro poderia fazer, não precisava ser advogado, podia ser criança, enfim, qualquer pessoa pode impetrar um habeas corpus. E aí, esse advogado fez isso, e o Glenn Greenwald foi, se manifestou no STF, dizendo que ele quer que os ministros não conheçam, ignorem completamente esse pedido, porque ele disse que confia nas instituições brasileiras e não precisa de um instrumento protetivo. Bom, mas confiar nas instituições, no direito brasileiro, dizer como ele diz que o Brasil é uma democracia, o habeas corpus preventivo é um instrumento da democracia. Por que ele não poderia ser... Então a gente está muito assim, desconfiado de que de fato ele quer ser preso. E para acabar, porque o tempo fuge, próximo domingo é a eleição primária na Argentina. Para o público brasileiro, na Argentina existe a eleição primária aberta, segreta e obrigatória. Ou seja, é uma instância de eleição interna dentro dos partidos para determinar as chapas. Isso é muito interessante, Vior. Só fazer uma observação, uma eleição primária obrigatória, direta, em que todo mundo tem que ir, porque você reduz, né, aqueles acertos dentro dos partidos para escolher quem é o candidato. Então, por exemplo, se isso tivesse acontecido no Brasil, no caso do Lula ser candidato, se você tivesse uma eleição primária obrigatória, realizada pela Justiça Eleitoral, que você ia lá para escolher quem você queria que fosse o candidato do PT, né, seria uma coisa interessante. Então, você reduz esse poder dos caciques dos partidos de fazerem arranjos ali clandestinos com relação à cabeça de chapa e ao vice. Sim, mas numa fase de grande polarização como a atual da Argentina, essa eleição primária é praticamente uma sondagem de opinião aberta. Certo. Porque o bloco oficialista já tem chapa. O bloco oposicionista também tem chapa. Certo. Os dois Fernandes.
Mas interessante foi ontem, no ato, no, na passeata, no Monumento à Bandeira, na cidade de Rosário, uma passeata de 300 mil pessoas, a apresentação, ou seja, o compromisso do candidato Alberto Fernandes de governar junto aos 24 governadores. Por quê? Porque o Estado Nacional Argentino está praticamente sem possibilidade nenhuma de fazer política, por causa da dívida externa, dos compromissos assinados pelo Macri, etc. Mas entre os governadores, tem muitos que fazem política internacional pela sua conta, por causa das necessidades regionais. E eles também fazem negócios com empresas estrangeiras, também americanas. Certo. Ou seja, eu acho, que também na Argentina, na eleição argentina, de outro lado, ontem, o embaixador dos Estados Unidos na Argentina, o Eduardo Prado, manifestou seu apoio à candidatura do Mauricio Macri. Mais uma vez, ou seja, o governo americano está colocando tudo, artilharia, a favor do Mauricio Macri. Mas a oposição democrata, dentro e fora das agências norte-americanas, porque acho que estão agindo também as agências de inteligência demócratas dentro da política argentina, estão Certo. também fazendo campanha na Argentina. E falando da possibilidade de acordos, de prolongar os prazos de pagamento da dívida externa, etc. Então, também a eleição argentina do próximo domingo também vai ser um forte sinal regional. Já o Bolsonaro tem se engajado muito forte a favor do Verdade. Macri. Ele tem proposto para o Donald Trump de vir para a Argentina durante a campanha eleitoral antes da eleição de outubro próximo. Então, como pode ver, não existe já um âmbito de política local, nacional, fechado. A política é regional. Então, Itaipu, a internacionalização da Tríplice Fronteira, a reforma da Previdência no Brasil vai concentrar muito capital especulativo sobre a Previdência brasileira. Vai absorver capital especulativo sobre a Previdência brasileira. Isso vai ter um efeito sobre o calendário de pagamentos da Argentina. Compreende toda. A gente deve conversar sobre os pequenos dados políticos do Brasil, como a ótica colocada na possibilidade das mutações na Argentina, no Uruguai, no Paraguai. Oh, eles têm conseguido a integração. É verdade. Mais competente do que a gente, né, Vior? Não é a parte que a gente gosta, mas estamos integrados. É, Vior, uma última pergunta. É, saiu uma matéria no Brasil falando que o Maurício Macri estaria experimentando um surto de popularidade, que as intenções de voto nele teriam aumentado, chegaram a 51%. Confere isso ou é propaganda? É propaganda. Ele teve, quando conformou a chapa com o ex-senador peronista Pichetto, quando eles foram para uma polarização extrema, ele recuperou a simpatia de um 5 ou 6% do eleitorado que tinha já votado para ele em 2015 e 2017. Mas até aí. Não entrou para o terreiro, essa é uma discussão dos indecisos. Porque é uma discussão. Eu, em uma outra rádio, onde eu estou todas as segundas-feiras agora, Rádio Rebelde,
Uma AM, una importante AM de Buenos Aires. Nos hemos entrevistado un analista español da CELAC, do Centro Latinoamericano de Geopolítica. Es decir, que es un grupo de apoyo financiero da España, da línea Unidas Podemos, esa línea Certo. política. Sergio Pascual, ele falava, quando eu coloquei para ele a pergunta sobre os indecisos, ele falou para mim que eles não acreditam nos indecisos, que eles pensam que existem os ocultados, ou seja, pessoal que não quer manifestar a sua opinião por medo. Certo. Eles dão números, é uma vantagem enorme para a chapa oposicionista. Eles estão falando em 7 ou 9% de diferença. São os únicos. Todas as demais estão falando em 4, 4, 5. Se a diferença é menor a 5, é uma vitória para Macri. Porque ele pode, na campanha, coletar todos os votos da direita. Sim. E se a diferença é maior, é perto a 7, então é uma grande vitória já oposicionista, mas que não pode chegar. Então vamos ter a campanha dos mercados financeiros. Certo. Eles vão ir Terrorismo para econômico é. uma grande ofensiva contra o peso, Certo. bom. Muito bem, Eduardo Jorge Vior. E deixa só uma última pergunta. Há total confiança no sistema eleitoral argentino ou existe possibilidade de fraude? Porque no Brasil é uma coisa esquisita ali a questão da totalização, da transmissão dos votos, o Não, eu tenho eletrônico. confiança no velho sistema eleitoral argentino, mas não tenho confiança nenhuma no sistema no sistema computadorizado que eles têm contratado com essa empresa Smartmatic. Ontem, 4 dias antes da eleição, ontem, tem ido todos os representantes dos partidos políticos para a Direção Nacional Eleitoral para receber o software da empresa Smartmatic para a contagem provisória, a contagem da noite do domingo. Esse Certo. é o. A discussão é sobre isso. Eles queriam entregar envelopes fechados. Então, os representantes dos partidos saíram de aí e ainda estamos esperando uma resolução da Justiça Eleitoral Argentina, o que vai acontecer. Não estou completamente seguro sobre a realização da eleição. Poderia acontecer que, como manobra do governo, uma prolongação da data, o que seria terrível. O Sim, que claro. seria terrível. Bom, vamos prestar atenção nisso e para isso a gente conta com a sua ajuda. Obrigado, Eduardo Jorge, pelo seu comentário nessa manhã de quinta-feira aqui no Duplo Expresso. Um grande abraço para vocês. Aguardamos o seu retorno daqui a 15 dias. Conversamos aqui com Eduardo Jorge Vior, ele que é cientista político, analista internacional e comenta aqui de 15 em 15 dias, diretamente de Buenos Aires, sobre a política não só na Argentina, mas regional. A gente vê como tudo está relacionado, era para isso que ele chamava a atenção no final do comentário dele. E já temos aqui para conversar com a gente o Fernando Nogueira Martins Júnior, que dobrou a participação dele a pedido. Apelei para ele ontem, falei: Fernando, você tem que voltar. Você tem que voltar, porque, né, os fatos aí nos atropelaram, essa questão da suposta ou querida, ou enfim, expressada vontade de transferir o presidente Lula para um presídio comum, junto com assassinos, estupradores, degoladores, etc. Pessoas que fazem picadinho, né, de uma da outra. Isso aí ontem a gente viu como tomou a pauta durante todo o dia, a decisão da juíza carcereira, Carolina Lebos, foi logo ali na manhã, às 8 e pouca, aí, que ela, né, imediatamente houve uma reação lá da pessoa responsável pela designação
de penitenciárias para apenados do estado de São Paulo, e aí a gente viu como a grade foi derrubada. Na esquerda só se falava disso, os jornais do Pinguim Vermelho, né, os veículos só falavam sobre isso o dia inteiro, com, né, repercussão, fulano fala isso, Beltrano fala aquilo, né, reação, presidente do partido fala isso, líder da bancada fala aquilo, tal. E assim, você olhava ontem, era inteiro só falando sobre isso, e aí no fim do dia chega o poder moderador, né? O STF resolve e faz a Lava Jato perder de 10 a 1, Sérgio Moro perder de 10 a 1, né? E aí fica tudo tranquilo. Aliás, a gente já tinha visto antes o Rodrigo Maia, presidente da Câmara, falar que não, nesse caso estou absolutamente do lado da bancada do PT. Então, assim, um consenso. O centro político ressurgiu, né? O centro político era, são pessoas que são a favor da Previdência, mas contra o barbarismo, contra o Lula, assim, é, né, uma coisa interessante. Aí, né, foram vários deputados, inclusive desse campo aí do chamado Centrão, junto aos deputados do PT, para uma audiência com o Toffoli, presidente do STF, atravessaram a pé a Praça dos Três Poderes para ir lá saber o que ia acontecer. E o Toffoli garantiu que ainda naquele dia haveria uma decisão, e de fato, a Lava Jato nominalmente perde 10 a 1, que a gente não sabe se foi uma derrota combinada, pode ter sido, porque é uma hipótese que eu coloquei aqui para a gente discutir, Fernando. No programa, eu botei, ó, vocês querem bacalhau, que era a frase que o Chacrinha falava, aquele que vinha para confundir e não para explicar, um homem de espetáculo, fazia o espetáculo, né? Atraía para si as atenções, porque, de fato, ninguém falou sobre a votação em segundo turno da reforma da Previdência na Câmara. Por exemplo, muito se falou no primeiro turno do voto da Tabata Amaral. Você viu alguma notícia sobre como votou o Tabata Amaral no segundo turno? Nem, não tem ideia, só se eu for ligar para alguém do PDT para me falar, porque a contar pelo Pinguinho Vermelho não saiu nenhuma notícia sequer sobre a votação, que dirá sobre votação, o voto de parlamentares individuais. Então, eu ontem, Fernando, eu hesitei muito em comentar isso nas redes sociais, o pessoal ficou ontem, né, em looping ali nas redes sociais o dia inteiro, pá, Lula, tal, não sei o quê. Falei, achei esse movimento muito esquisito, extemporâneo, né, um pedido da Polícia Federal que está aí há meses na gaveta da mulher, ela saca aquilo de manhã, sequestra a pauta à esquerda e à direita. No fim do dia chega essa resolução, né? O STF fica mais uma vez acreditado, credenciado como aquele que pode colocar freios nos excessos da Lava Jato. Então, renova, né, a institucionalidade, a via jurídica, como um veículo apto a conter os abusos da Lava Jato. A gente viu a palavra até de, né, de parlamentares, até dos advogados do Lula, dizendo, mas os advogados, eu falo, né, o advogado Zanin e tal, eles estão no papel dele, né, falar, mas o Zanin falou algo bem assim, né, ah, isso renova as esperanças de que o STF vai libertar o Lula agora, julgando o habeas corpus lá e não sei o que tal, ele está no papel dele. Agora, os parlamentares, lideranças políticas voltarem a alimentar essa história, a gente sabe qual é o objetivo disso, né, o álibi para a inação deles, o álibi para chamar para uma revolta política própria, né, verdadeira. Então, isso aí é muito, eu achei muito esquisito. Eu fiquei esperando, fiquei conversando em off com pessoas, conversei com o Rubem Gonzalez, conversei com você, conversei com o Piero e tal, mas fiquei esperando porque eu estava nessa expectativa de realmente haver uma reversão, né, e de fato veio, né, de fato depois ela veio. Então, na minha opinião, né, não posso afirmar com certeza, mas na minha opinião, podemos estar diante de mais um telequete com o objetivo de sequestro de pauta. E aí eu fico me perguntando, Fernando, quando for agora a votação no Senado, primeiro e segundo turno, vai ser o quê? Vai ser a prisão do Glenn Greenwald? A prisão ostentação? Qual vai ser, né, o boi de piranha da vez, o sequestro de pauta, para fazer com que as pessoas não percebam a votação, uma votação importante? A gente vai nessa toada nos próximos, aí, resto de mandato, 3 anos e meio de destruição nacional, cada dia um sequestro de pauta diferente. Bom dia, Fernando Nogueira. Obrigado por ter atendido ao pedido para que você voltasse aqui mais uma vez. Bom dia, Romulus. Bom dia, Expressonautas. Agradeço aí o convite. Até falei contigo aí que chamar, dobrar a participação, assim, o pessoal vai começar a tomar raiva da minha cara aí, parecendo demais. Mas realmente ontem aconteceu isso daí e essa incrível coincidência, né? Convergência entre a decisão lá do juiz de execução penal de Curitiba e a aprovação em segundo turno da reforma da Previdência chama atenção mesmo, né? E sequestrou a pauta.
E aí foi aquele agito e tudo mais. Eu tendo a concordar contigo, cara. Essa coincidência, ela é muito estranha. Muito estranha mesmo. E também a forma como ela foi encaminhada, né? Porque essa decisão, como você disse, já estava lá há algum tempo, inclusive a própria defesa já tinha se manifestado, né, sobre ela, dando algumas outras opções. No dia da aprovação da reforma da Previdência, segundo turno, me vem a Carolina Lemos e dá essa decisão. O que que acontece? Uma decisão do juiz de execução em primeira instância, e o Lula não tem foro privilegiado, foro prerrogativo de função, como é que você ataca isso, né? Assim, na letra da lei. Você, enfim, existem algumas posições aí que exigem que você peça ao próprio juízo que tomou a decisão, né, o juiz de execução, que reverta. Ele não revertendo, você vai para a segunda instância. Você entra com um agravo em execução, né, que o sistema de recurso é todo unificado. Na execução penal brasileira, você entra com agravo em execução para onde? Para a segunda instância. Quem seria a segunda instância? TRF4. Mas quem resolve isso é o STF. Tá certo que eu consigo entender o que que o Cristiano Zanin e a Valesca fizeram, né? Eles são realmente excelentes advogados e um bom advogado na área do processo penal, mas não só na área penal, nas outras áreas também. Você tem que conhecer o procedimento a tal ponto que você consiga jogar com ele, né? Que você consiga meio que hackear o procedimento, né? Quando você precisa. Então eles apresentaram um pedido que diria respeito nominalmente ao TRF4 direto no STF, numa das ações lá envolvendo o Lula, para poder forçar eles a tomar uma decisão que certamente o TRF4 não ia voltar atrás, né? E o STF compareceu 10 a 1, né? O voto, o dissidente é o voto do Marco Aurélio, e o voto do Marco Aurélio juridicamente está certo, certo? Porque de fato a solução teria que vir do TRF4, mas aí eles deram um jeito nisso daí no STF. A coincidência é o que Se tivesse um recurso ao TRF4, ele teria efeito suspensivo ou não? Para explicar para as pessoas, olha só. Então ela determinou que ele Não. fosse transferido. E o certo que a gente está conversando aqui, de acordo com, né, as regras recursais, o recurso, e como foi isso foi refletido no voto do Marco Aurélio, o voto divergente, o 1, do 10 a 1, ele falou: bom, quem tem que resolver sobre isso primeiro é o TRF4, né, tem que cumprir todas as instâncias, depois subir, se for o caso, STJ, tal, até chegar aqui, vocês estão queimando etapas. Estava, né, politicamente a gente gostou da solução. Porque ninguém queria que o Lula fosse transferido. A minha dúvida é até se a própria Lava Jato queria que o Lula fosse transferido, se foi só uma jogada ensaiada ali, combinada, uma dobradinha, eu faço, né? Eu sou o mau policial, você é o bom policial. Isso é uma outra questão. Mas enfim, se de fato houvesse um risco, nós gostamos de que de fato, dessa vez, o STF tenha atropelado. E aí aquele problema, assim, da gente querer o arbítrio do bem quando é pra gente. Enfim, isso é uma outra discussão. Mas aí eu pergunto o seguinte: se o STF tivesse querido ontem cumprir todos os ritos e não atropelasse o TRF4, nesse caso, esse recurso, se fosse feito, apresentado pelos advogados, à corte competente, que seria o TRF4, isso teria efeito suspensivo? Se a vontade fosse mesmo transferir o Lula, o recurso teria impedido até que fosse julgado, ou ele seria transferido enquanto isso, enquanto está pendente de julgamento o recurso? Não, não necessariamente. O agravo em execução, ele não tem efeito suspensivo automático, não. Você poderia pedir o efeito suspensivo, mas ele não tem efeito suspensivo automático, não. Até decidir isso pelo TRF4, poderia ser encaminhada a transferência. E o TRF4, né, tá todo mundo junto ali, né? Todo mundo é amigo, prefacia um livro do outro, sei lá, até padrinho, com padre um do outro, com madre uma da outra, mas não tem esse efeito suspensivo, não. A coisa poderia encaminhar nisso daí.
Eu não sei se fazia de fato parte dessa articulação toda, porque me parece muito estranho tudo isso no mesmo dia, mas a articulação achei interessante foi aquela peregrinação dos políticos de tudo quanto é partido ao STF para poder conversar com Toffoli. Não, não faça isso, O Vadir Damouche se né? disse emocionado, disse que nunca viu nada parecido no Nossa, Congresso. olha, descendo lágrimas nos olhos aqui. Mas aí você poderia pensar que tudo isso está articulado, mas também você poderia pensar de outra forma que aquilo ali pegou, que essa movimentação, por mais que tenha sido articulada dentro da juristocracia, não necessariamente com todo mundo no STF, certamente um Toffoli que é capachão, né, de todo mundo. Mas talvez não articulado com todos os ministros, mas de fato articulado dentro da juristocracia, tanto de primeira instância, de piso, quanto também do STF. Pode ter pegado alguns parlamentares de surpresa. E eles estavam encaminhando aquela coisa, e eu achei interessante, todos os parlamentares, não necessariamente do campo progressista, todo mundo se juntou para poder falar: deixa o Lula quieto lá. Ele está neutralizado lá, ele não está enchendo o saco de ninguém lá, nós estamos conseguindo tocar todas as nossas pautas aqui, não mexe em time que está vencendo, né? Porque no final das contas, a gente já conversou aqui já há algum tempo, né, o Romulus, essa manutenção do Lula na sala, na Superintendência de Polícia Federal em Curitiba, ela não. Ela não faz sentido legalmente, ela não tem previsão legal, né, no final das contas. Primeiro, em termos de regras de execução penal, um dos elementos que informa a nossa lei de execução penal, né, a famosa LEP, é que o interno, o detento, ele tem que cumprir a pena perto da família dele. Então, se fosse para ficar numa sala de superintendência de Polícia Federal, eu teria que ser em São Paulo. Né, porque é onde está a família do Lula. Não, mas fica em Curitiba. Por quê? Porque a Lava Jato é lá, e daí? Né? Só que na letra da lei, nós não temos um regramento específico de como lidar com um ex-presidente cumprindo pena. Isso não está previsto na lei. Só que nós temos previsões de prisão especial para outras categorias. A minha categoria, por exemplo, advogados, a gente tem essa garantia de prisão em sala de estado maior, que a gente não sabe direito o que que é. É uma sala, né, dentro de um quartel. Pode ser um quartel, normalmente é um quartel federal, mas pode ser um quartel estadual, depender da prerrogativa lá da ex-autoridade, né? Quando ela atuava, né? Quando a gente conversou, inclusive, você deu o exemplo, excelente exemplo do Eduardo Azeredo, em Belo Horizonte, que está cumprindo num quartel da PM de Minas Gerais, perto da casa dele, né? Mas o Lula, por ser ex-presidente, certamente teria que ser encaminhado para um quartel das Forças Armadas, seja Exército, Marinha ou Aeronáutica, para poder fazer uma interpretação analógica, para tentar fazer um ajuste aí para dar a prerrogativa especial para esse cidadão que foi a autoridade máxima, né, no país, né, durante 2 mandatos. Então isso daí já é uma coisa assim, já é uma coisa que está meio desarticulada. A gente até previu que isso poderia acontecer, isso certamente, se não, para além dos arranjos políticos que o pessoal porventura faça. Eu acredito que em algum momento o Lula vai sair da Superintendência de Polícia Federal e vai ser encaminhado para outro lugar. Agora, esse agito que foi feito também é muito interessante, é muito midiático, é muito sensacionalista, né? Girar o presidente Lula para Tremembé 2, que é a cadeia dos criminosos celebridade. Roger Abdel Maci estava lá até conseguir a domiciliar.
o Cravinhos lá, o Christian Cravinhos, que participou lá dos crimes lá da Susan Richthofen, também tá lá. É, Nardone. O Alexandre Nardone tá lá também. Essa turma toda, ou seja, vamos botar Lula junto com os presos celebridades, junto com assassinos, junto com os brutos, né? Que eu achei que se ele fosse para lá, de fato, seria também um golpe, mais um golpe de Moro e Lava Jato na honra de Lula, né? Tá aí junto aí com os bandidões aí. Na verdade, não é muito por aí que você tem que interpretar a situação, mas girar ele. Ah, tá, nós vamos. Ele vai sair daqui da sede da Superintendência de Polícia Federal em Curitiba para ir para São Paulo. Beleza, até aí tá seguindo mais a LEP. Agora, tu vai me girar para Tremembé? É muita agitação, é muito sensacionalismo, é um espantalho. Você balançando espantalho na frente da galera, assim, olha só, aí todo mundo revoltado, meu Deus, você não pode comparar Lula com os irmãos com o irmão Cravinho lá e tudo mais. É mais que espantalho, Fernando, aquele paninho vermelho que o toureiro bota na frente do touro, olha que balançando, você precisa ficar louca ali, quer pular em cima e tal. Foi uma isca perfeita. Você vê que realmente eles não tiveram dificuldade nenhuma em derrubar a grade ontem, em fazer a pauta subir, só se falava sobre isso. E as pessoas só descobriram que na pauta oficial lá da Câmara estava a reforma da Previdência, quando acordarem hoje e virem o resultado, porque ao qual dá muito destaque o jornal O Globo. Você acha que o jornal O Globo hoje está dando destaque à não transferência do Lula? Não, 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 não. O destaque, olha aqui, eu vou mostrar aqui para o pessoal que está em casa, olha só, aqui com letras garrafais. Após vitória na Câmara, reforma da Previdência segue para o Senado com a economia de 933 bilhões. Governo consegue derrubar todos os destaques que desidratariam. A proposta de mudança nas aposentadorias, aqui várias análises, né, entre aspas, desse pessoal deles e tal. Aí você vê que enquanto o pessoal da finança estava de olho era nisso aqui, a gente foi bombardeado ontem, aqui é um reflexo ainda, ó, do de ontem, primeiramente durante o dia, falando da vingança da Lava Jato, tô mostrando aqui, pegando a parte pelo todo, metonimicamente, o Brasil 171 como representante do Piguinho Vermelho. Então, eu nem vou pegar ainda o que estava lá embaixo, do pessoal falando, ah, é a vingança da Lava Jato e tal, vou mostrar só aqui já a releitura, depois que sai, né, a Lava Jato levantou a bola ao longo do dia e sai a cortada do STF no final. Está aqui, ó. STF deu resposta institucional enfática ao arbítrio de Moro, né? Aí está aqui o lead, ó. Decisão do Supremo Tribunal Federal de impedir a transferência do ex-presidente para o presídio de Tremembé foi uma resposta institucional enfática à chamada República de Curitiba. Olha aí o ponto de inflexão. Finalmente as instituições darão basta em Sérgio Moro. Aí, continuando, ó, Rodrigo Maia. Reação de partidos, arbítrio acelera o projeto contra o abuso de autoridade. Quero dizer que aquele projeto de abuso de autoridade que desceu para a Câmara é o gato por lebre, é fake, é o substitutivo do Randolfo Rodrigues, esse que aí é a laranja da Lava Jato em ADPF contra o Gilmar Mendes no STF, para o ghostwriter Deltan Dallagnol, né, escreve e ele faz, pois é, o projeto é dele, ele que é refém, como ficou provado agora da Lava Jato, você acha que esse projeto presta? Não é o projeto do senador Roberto Requião, ele foi trocado numa articulação ali da Simone Tebet com o Randolfo Rodrigues, os dois enrolaram o Requião e trocaram no envelope que desceu para a Câmara o projeto do Requião pelo projeto dos dois. Uma coisa ali esquisita, né? Enfim, que resta esclarecer. Aí está aqui, ó, a resposta dos advogados que estão no papel deles, né? Já que vão ter um recurso julgado pelo próprio STF. O papel de enfrentamento a gente não esperava dos advogados. A gente esperava das lideranças políticas, mas elas querem justamente se esconder atrás dos advogados. E aí você vê aqui o Zanin falando, ó, Supremo renovou a expectativa de que Lula tenha sentença anulada, diz Anin. Aqui continua, ó. Supremo dá o troco na Lava Jato. Avaliar a decisão do STF que barrou a transferência forçada do ex-presidente Lula, a jornalista Helena Chagas diz que a derrota da Lava Jato pode sinalizar mudanças na Suprema Corte. Olha que legal. Assim, olhando isso daí, a gente já falava dessa questão, né? Inclusive na questão do Glenn Greenwald, quando vier aquela prisão ostentação, necessariamente ele tem que sair rápido. Então a gente pensava, né, se houvesse
habeas corpus impetrado pelo pessoal do PT Jurídico, ali, através da ABJD, que é o puxadinho do PT Jurídico, Ação Brasileira de Juristas pela Democracia. Aí vamos lá, assinado o habeas corpus por Carol Proner, ele sobe rapidamente ao STF e vai um desses aí, tipo Ricardo Lewandowski, que mata no peito e fala: ah, isso aqui. E aí todo o piguinho vermelho entraria em pool falando: ainda há juízes em Brasília. Então, a gente já viu uma amostra disso, né? Agora, uma prévia disso, com o STF acabando, com o arbítrio da Lava Jato do dia derrotando o Sérgio Moro por 10 a 1, e a gente mais uma vez voltar a colocar nossas fichas na mediação das instituições, na briga dentro do próprio judiciário, para conter. Aliás, tem uma dinâmica também, Fernando, de bode na sala, né? A gente que queria o Lula livre, agora já ficou. Já demos um suspiro de alívio. Não, não, não. Ele fica na superintendência em Curitiba, não vai para Tremembé ficar com os assassinos e tal. Tem um fator bode na sala também. Você enxerga também essa dimensão, ô Fernando, aí, de tentar fazer o pessoal fortalecer esses deputados que querem ficar vendendo a briga institucional, seja essa história de impeachment na Câmara, seja agora essa história renovar e a aposta dizendo que o STF anulará a sentença da Lava Jato, quando a gente viu o Luiz Roberto Barroso, ainda na semana passada, lendo quase um editorial para a Rede Globo, falando que não viu nada demais, viu uma fofocalha, aquela história lá dos vazamentos, e que nada pode esconder o fato da roubalheira que destruiu a Petrobras. Não, aquele discurso, aquele monólogo, né, do Luiz Roberto Barroso, inclusive com pausas dramáticas e tal, aquilo ali nos mostra, assim, cara, qualquer pessoa que é do campo progressista, não vou falar de Bolsonaro, do pessoal dessa direita, tem não, que é do campo progressista e que tem mínimo vergonha na cara, já não pode resgatar esse velho dito, né? Esse dito é meio que é baseado naquele antigo, né? Ainda há juízes em Berlim, né? Não, se há juízes em Berlim, não há juízes em Brasília. Não há juízes não só em Brasília, mas em nenhuma comarca, em nenhuma seção judicial brasileira. Nós temos que abandonar as esperanças, certo? Com o judiciário. E até aquela mobilização dos políticos todos lá para poder barrar, deixa Lula quieto e tudo mais, deveria chamar a nossa atenção de que ninguém quer mexer nisso daí, não. Existe um esforço transpartidário, apartidário, né, todos os partidos, para poder manter o Lula lá e deixar a coisa quieta. Deixa lá, deixa quietinho, coisa tá, a pena está sendo cumprida, e vamos tocar aqui a nossa pauta de destruição nacional. E eu acho que é isso, esse jogo, esse telequete, eles vão. Parece que é tudo calculado, Ron. Porque você vai e faz esse jogo, você sequestra a pauta e a consequência é, de fato, reforçar as esperanças nas instituições. Olha, o STF, ele se mobiliza. Aí, nessa conversa que a gente acabou de fazer, inclusive, ilegalmente, fora do trâmite correto das leis, para poder proteger o presidente Lula. Olha, eles estão mudando a interpretação. Agora o Lula sai. E aí você dá mais uma dose cavalar de anestésico, de calmante, para uma massa de pessoas que deveria estar cada vez mais revoltada e cada vez mais desobediente. Renova o álibi de deputados. Renova o álibi dos deputados, e a gente continua aí aguardando as cenas do próximo capítulo, bovinamente, esperando as soluções das nossas instituições que estão podres de cima a baixo, sem reconhecer a nossa responsabilidade em forçar qualquer tipo de solução jurídica, solução política que porventura tem que nascer, seja no caso Lula, seja no caso geral da defesa da soberania do país. Mas, e assim, e uma coisa que a gente tem que ter. Você fala isso muito, né, Rômulo? Mas eu acho que é uma coisa que a gente tem que ter muito claro. Se a gente quer avançar algum tipo de iniciativa de resistência, nesse aspecto comunicacional, nós temos que ser brutais. Nós temos que ter sangue frio para ver
as coisas, a pessoa sangrando à nossa frente e não fazer nada mesmo, porque nós temos um objetivo maior, né, para que a gente consiga maiores vitórias. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? Quem tem que fazer a pauta do campo progressista é a gente. Solta uma coisa dessa daí, você tem que mandar a puta. Não, desculpa, perdão da babalá. Mas assim, a gente fica meio amuado com isso daí, meio agitado. Mas você tem que mandar pra casa do capeta isso daí, sabe? Olha, se vira aí com esse negócio aí. Ah, mas você não liga pro Lula? Não, exatamente porque eu consigo compreender que uma série de ilegalidades brutais estão acontecendo no país, inclusive com o próprio presidente Lula, que eu estou focando aqui, ó. Nós vamos dar combate aqui, ó. Esse daqui é o nosso caminho. O que acontecer de colateral para tentar nos tirar de construir um caminho de clareza que possa apontar uma ação política mais efetiva, nós não vamos entrar. Eu acho que a gente tem que ter isso. Isso daí você precisa de uma frieza, porque a miséria da nossa situação, né, o escândalo da nossa situação enquanto cidadãos e cidadãs no país, nosso Brasil que está sendo destruído, ela vai estar gritando na nossa frente o tempo todo. A gente vai ver cadáver, o corpo deitado no chão o tempo todo. Se você for parar para poder chorar aquilo ali, se você for parar para cuidar caritativamente de cada um que aparecer com o seu drama na sua frente, por mais importante, por mais central que seja, como presidente Lula, que hoje certamente é o líder popular brasileiro vivo mais importante, você não faz o que você precisa de fazer. Você precisa de clareza, frieza, no limite, brutalidade para poder continuar fazendo o que você está fazendo, em termos comunicacionais, em termos midiáticos, em termos de organização de pauta do que deve ser discutido. Nós temos que dar a pauta. O PIG e o Piguinho Vermelho, obviamente, que é um puxadinho do PIG, não deve fazer isso. A gente tem que criar a pauta. Vamos avançar, vamos caminhar nisso daqui. Inclusive, se você tem interesse em maiores vitórias, inclusive no próprio caso Lula, você tem que ter clareza de onde avançar. Com É a minha certeza. avaliação. Com certeza, concordo totalmente com o que você falou. E que destino desgraçado para o Lula, né? Não só tá preso, como virar o bacalhau do Chacrinha, né? Um instrumento de diversionismo do qual eles lançam mão quando precisam arrumar um paninho vermelho ali para fazer o gado, né? Os touros ficarem loucos, enlouquecidos e não verem o que tá acontecendo ali paralelamente, ali na visão periférica dele, que ele só olha para frente ali, né? Como se tivesse uma bitola olhando para o paninho vermelho. É, que destino desgraçado, que certamente não merece pela grandeza dele antes até de chegar à presidência e, sobretudo, na qualidade de chefe de Estado e líder, do Brasil, que ele exerceu aí tão, né, no meu tempo de vida, o melhor presidente. Assim, eu acho que realmente o grande, o maior que a gente teve foi Getúlio Vargas, mas eu não vivi esse período. Então, o que eu vi com meus olhos, certamente Lula foi o maior presidente desse país. E que destino desgraçado, né? Que apequenamento do papel dele, né, histórico, no presente, servindo como bacalhau do Chacrinha. Realmente é uma coisa terrível. Já falei, quem não conhece aí das novas gerações, o pessoal Millennium ou Zoomer aí, que já é a geração que vem depois do Millennium, Chacrinha era um apresentador de televisão muito famoso, e ele tinha essa coisa que ele falava que ele vinha, não vinha para explicar, ele vinha para confundir, e tinha coisa famosa que ele jogava bacalhau, né, na plateia e tal, e distraía, né, enfim, era uma pessoa que distraía, fazia um espetáculo e tal. Era um gênio da comunicação, mas também, né, você vê que eles aprenderam alguma lição aí, estão fazendo, transformando o Lula no bacalhau do Chacrinha nessa circunstância. Eu queria mostrar aqui a série de tweets que eu coloquei só no final do dia. Realmente eu achei aquele movimento estranho, eu achei que tinha alguma coisa ali, eu não sabia que estava na pauta da Câmara a votação da Previdência, mas eu falei, vai vir alguma coisa, tem que vir alguma coisa para isso ter, né, esse movimento todo de opinião que foi feito de lado a lado, a batalha de hashtags do Twitter, né, Lula bandido, STF amigo de bandido, aí do nosso lado, Moro na cadeia e tal, e aí vai. Falei, isso aí está muito esquisito, uma coisa tão antiga que a gente discutiu já aqui há meses a questão da fragilidade, até do ponto de vista jurídico, da permanência do Lula ali na superintendência da Polícia Federal, mas ao mesmo tempo, né, a gente vendo que se for para tirar, vai ser para uma situação pior. Isso aí a gente já tinha dito aqui há meses. E eu fiquei aguardando cautelosamente. Mais uma coisa que eu chamo a atenção também, ô Fernando.
Não é só a renovação das falsas esperanças na institucionalidade, no caminho institucional, não. É as falsas esperanças na moderação política e na composição da frente ampla da civilização contra a barbárie, porque eles bateram muito nessa tecla de que foram 70 deputados conversar com o Toffoli de todos os partidos, né, do PT, mas também do Centrão e tal, e pessoas dizendo: eu nunca votei no Lula, eu sou contra o Lula, mas assim também não dá. Então renovou, né, e aí vem o Vadidamuzi e fala que estava emocionado porque nunca viu um movimento, uma união suprapartidária tão grande na Câmara. Quando eu olhei aquilo, aí a história do Frentão, né, abrimos mão da questão do Lula, se for, para combater o Bolsonaro, como eles falaram lá atrás do Emídio Souza, que foi, como chama? Tesoureiro da campanha, tesoureiro da campanha da Haddad agora. E aí eu coloquei lá, opa, mudou aqui a tela, vamos lá. Ó, então, no fim do dia, quando sai a coisa do STF, que eu estava esperando aí se ia sair, e realmente saiu, compartilhei aqui, ó, maioria do STF, né, lá numa tripa, um thread do Jota, né, falando do julgamento, e aí depois, ó, maioria do STF derruba a transferência de Lula, ex-presidente continuará preso no Paraná, na sede da Superintendência da Polícia Federal. É como eu falei, ainda tem aquela dinâmica do bode na sala, né, todo mundo soltou uma expiração de alívio diante de: poxa, ele podia ter ido para Tremembé, mas poxa, que bom que ele vai ficar preso, que bom que ele vai ficar preso. É, na superintendência, né? Uma coisa assim, inusitada. A gente estava lutando pela libertação dele. Mas aí eu compartilhei isso e coloquei, ó: fiquei aqui o dia todo olhando e matutando. Citando quem? Citando o próprio presidente Lula. Fiquei ontem olhando e matutando. No dia em que, aí preste atenção, no dia em que o UOL publica, né, o UOL que entrou aí nessa parceria do Vaza Jato, publica que o Deltan Dallagnol foi o ghostwriter de uma ação contra o Gilmar Mendes no STF, proposta pela Rede, né, pelo Randolfo Rodrigues. É, na esteira de outra publicação, que eu acho que essa foi na Folha, não lembro se foi no El País, enfim, acabou de sair também, essa questão dos vazamentos, sobre o próprio Deltan Dallagnol ter feito uma coordenação lá para investigar os ministros e as suas esposas. Então você vê, no momento que a tensão entre o STF e a Lava Jato já está exacerbada, o Gilmar Mendes falando que a Lava Jato é uma quadrilha, aí vai a juíza carcereira e dobra a aposta. Né, dobra a aposta, vai ela e pega um processo velho que está lá na gaveta dela há muito tempo e determina a transferência imediata do Lula para o São Paulo. E aí vai ato contínuo lá o juiz de São Paulo responsável por determinar para onde ele iria, falando que ele iria para Tremembé uma hora e pouco depois dela decidir, sem combinar com os russos. Quem seriam os russos nesse caso? O próprio STF, lá que está com o recurso do Lula pendente, né? Então já estava aquela tensão exacerbada na mídia, e aí vai. A Lava Jato dobra a aposta como se estivesse cheia de moral, sem combinar com os ministros. Achei curioso. Aí eu falei: daí você vai e vê isso aqui. Aí aqui um print num tweet do Vadidamuzi. Você que é expressionauta sabe a opinião que a gente tem sobre o Vadidamuzi, opinião embasada, né? Que a gente sabe que ele tem o rabo preso com golpe, a gente sabe que lá, de fato, muitas vezes ele acaba sendo o elo que une o nosso lado, ou pelo menos que, enfim. Mesmeriza o nosso lado diante dos apelos do lado de lá. E aí vai o Vadidamuzi, né, ganha destaque, inclusive 171 também fez uma matéria com ele e tal sobre isso, botando: ó, acabo de sair da reunião com o presidente do STF. Nunca vi no parlamento algo parecido. A quase unanimidade dos partidos políticos pediu que o Supremo não permita a transferência do presidente Lula. Foi emocionante. Foi emocionante. E aí eu completei, né, as hipóteses, né, à luz disso tudo aí. Primeira, aquela história da abordagem indireta da guerra híbrida, que é aquela em que você joga o incentivo, você já conhece a psicologia do seu adversário, você joga um incentivo, você sabe como ele vai reagir a esse incentivo, e essa reação automática, por default, por reflexo, na verdade é um tiro no pé desse seu adversário. Ele vai fazer o serviço de se auto imolar por você. Você não precisa se expor como a pessoa que está imolando o adversário. Ele próprio, dado o incentivo correto psicológico, vai se imolar. Então, nesse caso aí, a gente viu uma oposição entre, lembrando que, né, o movimento da Lava Jato, do próprio governo Bolsonaro, é fidelizar um terço deles. Eles não estão governando para todos os brasileiros. O Bolsonaro não é o presidente de todos os brasileiros. Ele, assim como o Donald Trump, governa para sua base, que ele quer manter mobilizada durante os 4 anos, como seguro antigolpe e como fator até essa base mobilizada, odiosa e odienta, como até um fator
de amedrontamento do restante da sociedade, né? De dissuasão, enfim, de intimidamento do restante da sociedade. Então, ele com essa questão, então ficou muito clara a oposição, né? A Lava Jato, pensa aí, tenta se colocar no, né, na cabeça de um bolsominion. A Lava Jato quis colocar o Lula no lugar que era dele, lá com os bandidos, ele é um bandidão, acabar com esse privilégio, como assim ele fica encarcerado e tal, tem que ir para prisão comum, ficar com bandido comum e tal. Aí a Lava Jato faz isso, então a Lava Jato tenta moralizar a situação, e aí vai o STF, que é do compadrio, amigo da bandidagem e tal, e salva o bandidão. É tudo parte da mesma quadrilha. Então, mais do que isso, o STF, depois da pressão dos deputados, os políticos, a classe política, vai lá, 70 deputados foram lá. Então, o STF e o Congresso, amigos de bandido, lembrando que nessas manifestações aí seguidas, que são convocadas pelos bolsominions, sempre há hostilidade com relação ao STF e ao Congresso, né? Eles sempre colocam lá Gilmar Mendes, colocam Lewandowski, colocam Rodrigo Maia. Você acha que na próxima vai ter mais boneco lá inflável do Rodrigo Maia e do pessoal do STF ou menos depois do que aconteceu ontem? Então, a primeira hipótese é a abordagem indireta da guerra híbrida. Então, eles jogaram esse incentivo, o STF e o Congresso teriam mordido e teriam com isso o Bolsonaro, o lavajatismo, aumentado o fator de coesão e até o nível de engajamento da sua base social, lá um terço odioso e odiento que os sustenta socialmente. A segunda hipótese é uma simulação, uma jogada ensaiada para alimentar a crença no poder de mediação dentro do próprio Judiciário e do Congresso Nacional, com o consequente, no caso de ontem, sequestro de pauta, que mascarava, como a gente veio descobrir, a aprovação em segundo turno da reforma da Previdência. E aí eu concluí falando, alguma coisa nessa história não bate. Quero dizer o seguinte, essas duas hipóteses aqui, elas não são mutuamente excludentes, tá? Então, às vezes a pessoa percebe a abordagem indireta, mas ela se joga a abordagem indireta mesmo assim por sentir obrigada, né? Então, por exemplo, havia alguma outra opção para os parlamentares do PT ontem, a não ser derrubar qualquer pauta que eles quisessem propor para o dia de ontem e falar sobre isso? Não. A consciência deles de que isso fosse talvez uma pegadinha, uma isca, podia mudar a reação que eles iam ter publicamente, já que era isso que as pessoas iam esperar deles, até pelo massacre que o Pig e o Piguinho fizeram? Não. Então, às vezes, você tem até uma semiconsciência ou até uma consciência completa de que você está sendo manipulado, mas você se sente obrigado ou até você vê algum benefício para você próprio em fazer parte da manipulação, é fazer parte dessa simulação. Então, embora isso possam ser duas alternativas, elas podem não ser alternativas e ser cumulativas, em alguma medida, pelo menos. E aí, quando eu vejo essa história aí, primeiro da mediação no STF, então a gente vê os advogados, mas também os deputados, renovando, né, a crença no STF, sabendo que o STF é o álibi que eles usam aí desde 2016 para não fazer nada, né? O STF é a mediação política nesse Congresso. O Vadidamuz falou que, falando, vou botar aí na tela de novo, que nunca viu nada igual, né? A união suprapartidária, que ele ficou tocado, emocionado, quase unanimidade, né? Sabendo que o PT propõe essa coisa de ir à direita para se unir com Haddad, para se unir, né, à civilização contra a barbárie, setores do DEM, do PSDB, etc., etc., tudo parece muito conveniente, né? Então, eles mostraram que eles tiveram o apoio das pessoas moderadas na política que, casualmente, no mesmo dia, aprovaram a Previdência por quase, mais uma vez, 400 a 100, né? Casualmente, casualmente. Então, esses são os moderados, né? Entregam tudo, mas não querem barbarizar com Lula. Eu tô achando essa história tudo muito suspeita e, de fato, depois que chegou o fim do dia e veio o resultado da votação da Previdência, da qual ninguém estava falando durante o dia. Eu não sabia, olha que eu olhei aí as coisas. Engraçado, eu liguei para Maria Lúcia Fatorelli, né, para ela vir essa semana, mas ela não veio porque ela estava em trânsito, pegando o avião na hora do programa. Mas porque eu queria saber, Maria Lúcia, eu quero saber a agenda aí de votações, a questão da Previdência e tal. Então, por causa disso, ela não pôde vir. Eu tinha chamado ela para vir ontem, justamente, no programa. Eu não sabia que ia ser votada ontem essa questão do segundo turno da Previdência. Aí, no fim do dia, a gente vê esse resultado. Fernando, você acha que é viagem quando a gente aponta essa possibilidade conspiratória? Ou você acha que, à luz do que a gente vem observando em todos esses últimos anos, aí a questão da guerra híbrida, é alguma coisa perto disso? E de fato, infelizmente, o Lula, desgraçadamente, né, esse gigante da nossa história, é reduzido nessa quadra a bacalhau do Chacrinha.
Não, cara, eu acho que é por aí mesmo. Acho que não temos que ter muitos dedos para poder falar isso, não. É isso que você mesmo falou. Essas duas hipóteses que você levanta, elas não são excludentes, né? No final das contas, as coisas caminham. E o Brasil realmente é um caso, um case study, né? Um caso de sucesso na guerra híbrida, não? Nas ofensivas de guerra híbrida, exatamente por esse grau de sofisticação, onde você consegue encaminhar uma série de articulações de movimentações que não necessariamente estão consertadas no comando central, né? Que estão articuladas no comando central. É aí que a coisa caminha, né? As pessoas acabam tentando afastar esse tipo de hipótese com esse argumento, né, falando que isso é muito de teoria da conspiração, imagina todo mundo junto, articulado, mancomunado para poder tocar uma iniciativa tão ampla. Não, a questão não é essa. Não Você não precisa. precisa de todo mundo junto. Você tem certos estímulos, certas articulações na qual você ou você faz a concertação, faz a articulação direta, mas isso daí não necessariamente é a maior parte dos trabalhos, mas também você faz apostas muito muito seguras também, né? Quando você está fazendo essa movimentação. Você não tem 100% de certeza que aquela instituição vai se movimentar desse jeito, mas com tudo que você já sabe sobre ela, ela tende a se movimentar dessa forma. Se ela não se movimentar dessa forma, ela se movimenta de outra forma, que também vai nos ajudar. Eu acho que é por aí. Eu acho que aqui isso tudo foi muito bem encaminhado nesse sentido. E eu acho que teve esses dois grandes ganhos, né? Três, no final das contas, né? Assulou, agitou e mais um elemento de reorganização dessa base bolsonarista alucinada proto-fascista, que é o que sustenta esse governo ridículo. Esse governo, com perdão da má palavra, esse governo de merda entreguista que nós temos hoje em Brasília, com todos os seus acéclas e penduricalhos, inclusive, repito, com esses militares que não fazem jus a qualquer tipo de rotulação de nacionalistas, né, de defesa dos interesses da pátria, se assula essa base. Você faz no específico um outro, porque realmente ninguém estava sabendo disso, desse encaminhamento dessas votações, só quem estava lá dentro mesmo. Eu acompanho alguns grupos de assessoria parlamentar do campo progressista e tudo mais, não fiquei sabendo disso. É o pessoal que está atuando lá dentro, nem eles conversaram sobre isso ontem, né? E aí você ganha nisso também para poder fazer passar sem maiores turbulências a segundo turno da reforma da Previdência, e você ainda reforça essa esperança, porque as pessoas, essa esperança nas instituições, na solução mediada, moderada, institucional. Porque dá para entender, a maioria das pessoas não quer reconhecer que o direito simplesmente não funciona, que não há mais ordenamento jurídico e que elas vão ter que botar. Vão ter que comer poeira, vão ter que botar o pé no barro para poder fazer a coisa, entende? Porque isso envolve riscos, isso envolve apostas, isso envolve sair de uma zona de conforto que só essa cidadania passiva que a gente vive nos dá. A gente fica sentado, faz as nossas coisas, os nossos trabalhos, trampa, cuida da nossa família, e assim, dia após dia, a gente não reconhece quais são os nossos deveres como cidadãos e cidadãs de pegar o boi pelo chifre e levar o nosso país no peito, né? Aí é tudo muito tranquilo, as pessoas querem ouvir isso, muitas pessoas, né? Não todas, mas muitas pessoas querem ouvir essa flauta mágica para que elas fiquem tranquilas e sigam por aí. Então, acho que é um pouco isso. Eu acho que isso daí não foi uma simples coincidência. Quem está envolvido, ainda estamos para saber, mas temos algumas desconfianças, mas certamente isso foi arquitetado, articulado em algum nível, exatamente para poder jogar e ganhar nesses três frontes, né, que eu acabei de falar. E é realmente muito triste ver o presidente Lula, que é de fato o líder popular vivo hoje mais importante no Brasil,
considerado, inclusive, por vários internacionalmente como o preso político mais importante, passando por, estando na frente, inclusive, de um Julian Assange da vida. E é uma pena, né? Certa, eu também concordo contigo, eu acho que o nosso maior presidente da nossa história foi Getúlio Vargas, mas da minha vida também foi Lula, de longe, e é muito triste ver isso acontecendo, e ver isso acontecendo com o apoio ativo do campo progressista, das pessoas que supostamente querem ajudar. É aquele negócio, muita gente ganha com a causa Lula livre. E muita gente perde com Lula livre efetivamente. Exato. Aí que tá. Tem muita gente. Isso assim, isso é perfeito. É o bacalhau do Chacrinha mesmo. Você tem Lula preso é uma causa, Lula preso organiza, Lula preso é uma vaquinha que você ordenha e tira muitos leites. Tá, e o PT, né, comemorando, né? 2 milhões e 100 mil filiados e tal. Ah, putz, 2 milhões e 100 mil filiados para poder ficarem sentados e seguirem o que a direção quiser que eles façam, né? Esse é um filiado ou é um militante mobilizado, né? Enfim, mas reflete aquele eleitoralismo. Eu não queria mostrar algumas reações aqui das pessoas que nos acompanham e os expressionautas, inclusive já à luz do programa. Então, o Analitchesky. Nossa, que nome difícil seu, hein, amigo expressional, tua amiga, não sei ao certo. Ele compartilhou algo aqui, ó, por exemplo, o pronunciamento de um deputado federal do partido do Bolsonaro, lá do Rio de Janeiro, que é PM, né? PM, ele fala o seguinte, ó, e aí reflete um pouco aquela nossa primeira hipótese, né, da abordagem direta, você dando o estímulo certo e, mais uma vez, jogando a base bolsonarista de uma forma coesa contra as instituições. Ó, um juiz, aí abro aspas para ele, Daniel Silveira. Um juiz de primeiro grau exara a transferência de um multicriminoso e no mesmo dia o STF, usurpando função do TRF4, analisa e nega? Que diretriz é essa? Que ministros são esses? O STF é inimigo do Brasil. O STF tem que ser fechado. Usurpadores de tudo. Hashtag STF vergonha nacional. É um deputado federal. Tá? É um deputado federal falando que o STF tem que ser fechado. Aí outra manifestação aqui, ó, é interessante, anotaram que o Reinaldo Azevedo, ele divergiu um pouco da análise, e parece até que está mais em linha com o que a gente está falando aqui, e isso foi anotado pelo expressionauta Orlando. Ele falou, olha aí, Romulus Maia, até o Petralha, né, entre aspas, ele que criou o termo Petralha, não vamos esquecer, Reinaldo Azevedo, faz uma leitura diferente da esquerda, ele escreve esquerda com X mesmo, aquela que deixou de ser há muito tempo. E coloca o seguinte, ó, Reinaldo Azevedo, Lava Jato usa a prisão de Lula para excitar bolsonaristas, que é o que a gente está falando aqui, e para testar o STF. Eu não acho que foi teste, não, acho que foi combinado já, combinado antes, eles não iam apostar sem saber já o resultado. Eles não costumam fazer isso, eles só jogam com informação privilegiada. E aí, o mesmo Orlan, expressionauta, mostra aqui a fala da Gleisi Hoffmann, que inspira algumas coisas interessantes. Olha, coloca, olha a fala da Gleisi. Aí tá aqui, ó. Ao barrar a transferência de Lula para São Paulo, o STF coloca freio nas arbitrariedades de Moro e da República de Curitiba. Sério, Gleisi, colocou freio. Por favor, né? Aí, continuando. Agora é seguir em frente na luta pela liberdade do ex-presidente. Já existem provas de que ele foi condenado injustamente, como revela o Intercept. Hashtag defendam Lula urgente. Aí a gente volta essa questão do Intercept. Aí eu pergunto, né, aqui, será que o próximo boi de piranha, o próximo sequestro de pauta é a prisão ostentação do Glenn Greenwald? Ele que foi ao STF dizer que não queria ser protegido por um habeas corpus preventivo impetrado por uma terceira parte, um advogado que até a gente conhece, o Rubens Rodrigues Francisco? Por que que ele não quer? Ele falou, o argumento que ele usou para dizer que ele não quer essa proteção de um habeas corpus preventivo, que ele confia nas instituições, na democracia, na Constituição brasileira. Ué, mas o habeas corpus é um instrumento constitucional, um remédio constitucional? Como assim? Por que que ele não faz uso dele, já que ele quer confiar nas instituições e usar os remédios que a própria institucionalidade oferece? Né? Então, parece que ele não gostou assim, de acabar com a vulnerabilidade que ele teria a essa prisão ostentação que a gente está prevendo. De repente, isso aí está marcado já, até com data, tudo certo, lá para o primeiro turno da votação da Previdência no Senado. Né? Olho nisso daí. E aí,
refletindo aquele entendimento sobre, né, o bode na sala, a Carla Sacovitch falou o seguinte, ó, acho lamentável ver a esquerda, também colocou ex, né, ex-esquerda, que deixou de ser, comemorando a permanência de Lula em Curitiba como se fosse bom. Lula tá preso, babacas, né, colocando aí, retomando a frase que ficou famosa aí do Ciro Gomes. E aí, por último, em alguns impressionantes comentando aquela minha postagem no Twitter, em que eu falei, ó, fiquei o dia todo olhando e matutando, né, no dia que o UOL publica que o Dedê foi ghostwriter da ação contra o Gilmar Mendes no STF, na esteira de outra publicação sobre ele ter investigado o ministro, a juíza carcereira, pega processo velho e determina a transferência do Lula, sem combinar com os russos, e aí o Felipe Trisotto falou o seguinte, aí sim, guerra híbrida, ganhamos, entre aspas, e não avançamos um centímetro. Até o Centrão, que derrubou a Dilma, e setores do Tucanato defenderam Lula, preso em Curitiba. Preso em Curitiba. Agora, Lula estar preso em Curitiba é uma vitória? Formidável, não? E aí o Zé Machado comentou em cima, falando, ó, perfeita a sua análise. É aí, né, as frases que a gente ouviu ontem, tudo com aspas. Ó. STF finalmente cai na real. Uma instituição que funciona. Barroso e Carmen Lúcia com a gente. E toda a canhota comemorando e Lula continua preso. Idiotas, né? Realmente eu acho que os expressionautas, de uma forma geral, que já estavam vacinados, eu não vi o pessoal cair de cabeça, até o próprio Caos Soberano, né, desde o início aí, que participou com a gente no programa, ao longo do dia ficou anotando essa questão aí do, né, que isso seria mais uma etapa, mais uma jogada na guerra híbrida. E, de fato, eu acho que é por aí. Eu não posso afirmar com certeza, né, vai que realmente né, o pessoal lá da Lava Jato é sem noção, e mesmo estando já na Berlinda com Gilmar Mendes dizendo que eles são uma quadrilha, com a revelação de que eles usaram a Receita Federal para investigar ministros e suas esposas, com a revelação de que o Deltan Dallagnol foi ghostwriter de uma ação no STF contra o Gilmar Mendes. Aí, na esteira dessas revelações, eles vão. Não, dobra a aposta. Vamos ver aqui, a gente vai transferir o Lula para Tremembé, sendo que havia um recurso lá, um meio da defesa do Lula provocar o próprio STF. Acho difícil, por tudo que a gente vem observando até aqui, acho mais plausível que isso seja de fato aquela operação psicológica em espectro total, a pinça mais uma vez operando, e como lembrou o Fernando, não é necessário que seja, né, um grande acordo, uma grande conspiração que você reuniu todo mundo. Essa informação ela é segmentada, você só precisa realmente de uma coordenação lá no topo, mas embaixo você vai jogando os estímulos psicológicos certos e as pessoas vão reagindo, né, da forma aí a tal da abordagem indireta de que a gente falava ainda há pouco. Fernando Nogueira, eu ia te pedir para fazer aí um comentário final sobre as perspectivas, aí, se você continua. Depois do que aconteceu ontem, bastante cético com a perspectiva dos recursos do Lula nos tribunais superiores, né? Lembrando que também a gente está agora já na iminência da confirmação na segunda condenação no TRF4, e muitas pessoas ontem voltaram a falar. Eu vi, por exemplo, o Flávio Dino e a Dilma Rousseff falando que o Lula já tinha direito à progressão de regime, repetindo aquela história lá da detração penal, né, que morreu. Ninguém mais fala dessa história, mas eles falam, não, em vez de ser transferido, ele tinha que estar já no regime semiaberto e tal. Eu queria te pedir, assim, que para a gente concluir a nossa conversa aqui, você lembrasse esses aspectos técnicos e na qualidade de jurista, de advogado militante, de professor de direito penal e processo penal, você falasse se você acredita ou não nas perspectivas desses recursos nos tribunais superiores em Brasília. Então, Romulus, eu acho o seguinte, eu acho que infelizmente isso é muito triste, né? Isso, e várias pessoas, inclusive no Duplo Expresso, já trouxeram isso. É muito triste ver que quem faz o papel da crítica radical das instituições apodrecidas no país, antidemocráticas, é a extrema-direita. A esquerda saiu desse espaço, né? Porque a crítica ao judiciário brasileiro, ao Ministério Público brasileiro, que são duas instituições, em determinados níveis completamente reprováveis e condenáveis, que não servem da forma como estão a nenhum referencial minimamente aceitável de democracia, a crítica disso tudo vem pela extrema-direita. A esquerda é a esquerda da ordem. A esquerda é a esquerda que quer apostar nas soluções que vão vindo daí.
mesmo tendo tomado na cabeça dezenas e dezenas de vezes, vendo que essas instituições não entregam o que elas supostamente deveriam entregar. Então, no final das contas, isso é triste ver que quem pauta a ruptura, mas a ruptura qualificada com esse estado de coisas completamente absurdo e antidemocrático é a extrema-direita. Inclusive, pauta, a extrema-direita pauta a ruptura para poder acirrar, né, as mazelas, o estado desigual e injusto das coisas no país, né? Não estão aí para poder ajudar nada. Mas é uma pena que a gente saiu desse espaço, porque a gente tinha que estar fazendo essa crítica radical do STF, que é completamente viola o tempo todo, virou um órgão político por completo e viola a Constituição e as leis o tempo todo, inclusive o nosso Ministério Público acompanhando do mesmo jeito. É uma pena. Então, na minha avaliação, infelizmente eu acho que eu não vou ser derrubado pela situação, enfim, por desdobramentos futuros, Lula não sai da cadeia por determinação judicial. Se sair, volta logo depois e volta caindo numa solução ainda mais rebaixada do que ele está agora. Ele não sai. Não vai haver solução via STF. Se Lula está na rua, muita coisa pode se desarticular, né? Lula na rua pode dar a doida e continuar bancando essa posição mais ou menos anti-imperialista que ele anda bancando nas suas entrevistas. Lula na rua implode as articulações da direita do PT para poder eleger Haddad e as seclas para a presidência do partido. Dentre outras coisas, Lula é uma carta selvagem. Se você bota ele na rua, você não sabe o que pode acontecer. Nós estamos falando realmente do maior líder popular vivo no Brasil. O que ele pode fazer? Ele pode realmente virar o país. Ele tem essa força, né? Então ele não vai ser solto, sabe? O trabalho digníssimo dos advogados do Lula tem que continuar a ser feito, mas não deve haver esperanças nesse sentido. Uma série de instituições bastante articuladas, todas elas acompanhando o espectro todo, não tem interesse de Lula na rua e ganham muito mais com Lula preso. Todo mundo ganha mais com Lula preso, tirando aquelas pessoas realmente comprometidas com o futuro do país, realmente comprometidas com a luta contra a destruição nacional. Essas pessoas realmente não ganham. A massa explorada e brutalizada de brasileiros e brasileiras também não ganham, mas muita gente ganha, muita gente graúda da direita e da suposta esquerda, que de esquerda me parece que não tem nada, ganha com Lula preso e ganha com essa causa Lula livre sendo explorado o tempo todo. Então, na minha avaliação, não tem. Esse negócio de detração penal deixa para lá, porque não faz sentido, sabe? Ah, o pessoal tirou onda, uma procuradora da República deu um parecer favorável, que já tinha dado outros pareceres favoráveis completamente isolados, outros pareceres favoráveis a Lula lá no processo, lá no STJ. Tá? Grandes coisas. Ó, parabéns para você, não vai dar em nada. Inclusive, no processo posterior, veio um outro procurador da República lá atuando na mesma situação e deu um parecer contrário. Né? Então, assim, essas jogadas é exatamente isso, é para poder, essa galera, é carreirismo, né? Tem muita gente ganha com a causa Lula ali para poder se colocar como paladino ou paladina do Estado Democrático de Direito, sem ter puxado uma carroça, né, no dia a dia da luta do nosso povo, aquela coisa do progressismo de cátedra, né? Tem muito isso. Progressismo de banco, né? Fica sentado falando um monte de coisa sem assumir nenhum tipo de risco, né? Sem fazer nenhum tipo de enfrentamento adequado, né? Sem comprar certas brigas, só posando de bom moço, de boa moça. Tem isso, mas no final das contas é só isso, né?
Não haverá solução jurídica para Lula nesse sentido. Nós estamos em pleno estado de exceção. O nosso ordenamento jurídico não funciona mais. Em algumas avaliações que eu tendo a achar que são bastante ponderadas, aquilo que a gente chamava de nova república se encerrou com a eleição de Jair Bolsonaro. Agora a gente tem que propor alguma outra coisa, seja preferência com a nossa própria Constituição, que realmente é uma Constituição muito adequada, mas nós temos que ver o que nós vamos fazer. Não vai haver solução jurídica para Lula, Lula não vai sair, porque Lula é uma carta selvagem, Lula é potencialmente danoso para uma série de setores muito poderosos no país, e Lula só sai, se for para sair, ele sai com o povo na rua, quebrando no peito as trancas que o seguram lá no, no, na, na Superintendência da Polícia Federal em Curitiba. Se não for isso, se não for uma solução paralegal, inclusive, né, porque é contra a lei você tirar Lula assim no tapetão. Se não for dessa forma, ou se não for com uma mobilização popular de tal maneira que force as instituições a darem uma solução jurídica, entre aspas, mas que no final das contas é uma solução política para tentar apaziguar a turbulência toda, a turbulência popular, a turbulência de rua toda. Lula não sai, Lula morre na cadeia. É isso que nós temos que ter na cabeça. Não sei se eu fui claro, acho que fiquei meio divagando aqui. Não, divagou nem um pouco, Fernando. Eu queria dizer o seguinte: algumas pessoas não compreenderam o que a gente está falando. Então, eu vi aí uns personagens no chat falando: não, mas Lula está correndo risco, sim, né? Não sei o que tal. A gente não está dizendo que o Lula não está correndo risco. A gente está dizendo que essa não é a maneira de tirar ele da exposição a esse risco, e justamente é continuar alimentando essa falsa crença na mediação das instituições, seja da classe política unida e emocionando o Vadidamus ontem, seja na Carmen Lúcia e o Barroso se comovendo com a gente, nos ajudando, aí é que a gente vai manter ele exposto a esse risco. Então, se você é a favor, de fato, do Lula livre, verdadeiramente, não da manutenção da campanha ad eternum para sempre, campanha Lula livre, você tem que compreender que é só com a mobilização que a gente vai poder mudar a situação política, o substrato político, para motivar a desculpa jurídica para sua libertação. É isso que a gente está falando aqui. E a gente tem que anotar também o papel desgraçado a que o golpe reduz o Lula para, além de estar preso, violentado nos seus direitos, além disso, ser reduzido a bacalhau do Chacrinha. Bacalhau do Chacrinha. Então, é até uma coincidência, né? Porque o Chacrinha, essa pessoa que dizia que vinha para confundir, não para explicar, jogava o bacalhau para distrair a plateia. Mas você tem uma expressão em inglês também, que se usa até em romance policial, de mistério e tal, e até em narrativa, se chama do arenque vermelho, Red Herring. Quem é criança aí, foi nos anos 80, lembra daquele desenho do Scooby-Doo criança? Que o Fred sempre falava que era o Ruivo Herring, falava quem será o monstro, falava, Ruivo Herring. Ruivo Herring era um trocadilho em inglês, mas que perdia nesse, né, duplo sentido em português, que era o Red Herring. Que é isso, Red Herring é aquela pista falsa que você lança, porque esse arenque vermelho é um peixe em conserva, defumado, que tem um cheiro muito forte, assim como bacalhau, e que era usado, onde que vem essa expressão? Você usava para confundir os cães farejadores na caça. Então, para você dar um tempo ali para caça, né, para você soltava lá o coelho, a raposa, sei lá o que que era, se soltava para dar para fugir. Enquanto isso, você, para despistar os cães farejadores, você usava esse arenque vermelho, Red Herring, para você confundir e depois eles poderem fazer a caça. Então, mais uma vez, esse bacalhau, que também tem um cheiro muito forte, e Red Herring, o Lula foi reduzido a isso ontem, porque parece, né, olhando o resultado, o saldo líquido do dia, que o objetivo era fazer a Previdência passar sem nenhuma exposição de deputado. Vai ver que muitos dos que votaram a favor, né, fora os do PT, que sabendo que a derrota é certa, podem votar contra, mas lá os tais do Centrão, que foram aparecer na foto lá no STF ontem, muitos deles devem ter votado a favor da Previdência e você nem sabe os nomes deles, né? Então, realmente é isso que a gente precisa anotar e ficamos aí, né, na expectativa da repetição dessa jogada agora no Senado, talvez com a prisão e ostentação do Glenn Greenwald, que também parece que é para o que a gente está se encaminhando. A gente parte agora para o encerramento do programa. Eu vou ler os superchats. Ô, Romulo, Diga, Fernando. só um parênteses aí, esse negócio do Ruivo Herring me acionou aqui. Era o desenho, não era nem o clássico do Scooby-Doo, era o pequeno Scooby-Doo, Pequeno né? Scooby-Doo, isso aí, Pequeno exatamente. Scooby-Doo, que tinha o Ruivo Herring.
É, exatamente. Eu só fui descobrir isso, eu não sabia, mas lá, anos depois, já lendo inglês e tal, que vi essa coisa do Red Herring, falavam dessa menção na cultura popular, era essa questão desse desenho que eles faziam esse trocadilho, porque sempre o Fred dizia, não, é o Ruivo Herring, é o Ruivo Herring e tal. Não era. Sempre falando bobagem, sempre era tudo era o Ruivo Herring, mas não era, né? Era sempre alguma outra coisa. Só teve um episódio em que era de fato o Ruivo Herring. Ah, sim. Ele era o culpado. Mas é isso aí. Quem cresceu nos anos 80 lembra desse desenho. Eu adorava esse desenho. Eu achava, aliás, uma coisa. Não sei se você vai lembrar dessa. Uma vez que eles entram dentro da casa do Scooby-Doo, e é uma mansão. Assim, você vê aquela casinha de cachorro por fora, e quando você entra, é uma casa enorme, assim, lá por dentro, uma mansão enorme. E o monstro estava escondido lá dessa vez. Mas você vê, é um artifício do qual eles estão lançando mão. É para distrair as pessoas, isso é conhecido, né? Em termos narrativos, e a gente está vendo que, né, traduzindo um pouco para a nossa realidade política e cultural, é o bacalhau do Chacrinha, né? É o bacalhau do Chacrinha. Eu vou ler aqui agora os superchats para a gente poder concluir o programa, hoje mais curto, porque Mário Maestre, nosso comentarista, está em pleno voo para o Brasil, né? Está voltando aí para o caldeirão do Brasil, tanto em termos climáticos, né? Saindo da aprazível e de clima temperado da Toscana e indo para o Rio Grande do Sul. Também a gente não pode dizer que o clima é tão assim, né? Calma lá também. Ele falou, tô voltando pro caldeirão. Não é tão caldeirão, né, Mário Maestro? Deu uma dramatizada aí. Mas, enfim, tá voltando. Então, a partir da semana que vem, já deve conversar com a gente diretamente do Rio Grande do Sul. Mas também a Angélica Lovato, que comenta as quintas-feiras, também ainda tá na viagem dela de campo. Eu acredito que ou essa semana ou semana que vem terminar isso. E aí, posteriormente, ela deve voltar aqui a comentar as quintas-feiras. Então, por essa circunstância, o programa de hoje vai ficar mais curto mesmo. A gente teve um comentário depois do final do programa de ontem, que a gente recebeu o Caos Soberano e o Fernando também para comentar a questão de como o vovô Voyeur, o general Heleno, desnuda você e a mim na rede, aciona sua câmera remotamente para te ver peladão e peladona saindo do banho, né? Então. Esse apelido foi sensacional. Vovô Voyeur. Ah, agora eu só chamo ele assim, o General general. Heleno, né? General Heleno merece disso para baixo. Pois é, então. Aí a Rita de Cássia Ângela, nossa moderadora, falou o seguinte: ó, comentário que vi sobre o filme Privacidade Hackeada. Aliás, ontem eu comecei a assistir, não terminei, vi a metade, hoje eu devo ver o restante. Lembrando que esse filme é bom, mas o Carlos Soberano comentou aqui ontem: é um limited hangout também, porque ele não explica, ele fala como se o demônio fosse a Cambridge Analytica. Então, que acabando a Cambridge Analytica, acabou a reunião de dados sobre você, a coleta. Não, continua tudo, né, o mesmo modus operandi sendo empregado aí por essas pessoas, inclusive pelo próprio Exército Brasileiro. Então, ela fala o seguinte: que ela tem um comentário sobre esse documentário. Então, assista, mas com a consciência de que continua tudo igual, não acabou, não. Ela falou, ó, em vez de Patriot Act, né, que é esse que expõe a sua intimidade às agências do governo, é Global Act, porque está todo mundo fazendo a mesma coisa. E é verdade, é exatamente isso, Rita de Cássia Ângela. Então, a gente tem o Patriot Act Tabajara, projeto de lei 2418, inclusive já me informei lá com as assessorias. Está todo mundo esperando agora para ver o relato, né, o relatório que sai desse relator que foi designado, aí o deputado do PSL, que vai ser o candidato do Bolsonaro à Prefeitura de Manaus. Vamos ver o que ele vai dizer e vamos ver qual será a atuação da oposição. Agora, eu ficar na expectativa esperando, eu até poderia, não vou fazer isso. Todo dia aqui vou falar de PL 2418, Patriot Act Tabajara, AI-5 digital. Agora, a oposição ficar esperando sair o relatório, ela não deveria estar usando seus meios aí, fartos, né, o site do PT, seus laços aí editoriais pagando jabá no Brasil 171, todo piguinho vermelho que vive de jabá, de deputado, com a verba de divulgação de mandato, ou caixa 2, o que quer que seja e tal. Não devia estar usando todos os seus meios, TVT, Rádio Brasil Atual, não devia estar usando tudo isso, e também pessoal aí com os meios que tem, seus militantes, PCdoB, PSB, PDT, todos os partidos de oposição com representação parlamentar, não deviam estar usando seus meios para conscientizar a sociedade, inclusive a parcela à direita, que certamente não quer ter, não quer ficar peladão para o Voyeur, não quer aparecer, não devia estar sendo conscientizando todo mundo para quando sair esse relatório já ver uma pronta rejeição, ou vai ser mais um susto, mais um supetão, se bobear até com mais um
arenque vermelho, mais um bacalhau no dia para ninguém saber da votação desse relatório na Comissão de Segurança Pública da Câmara dos Deputados. Tô achando muito esquisito. O Paulo Pimenta só se pronuncia quando ele é massacrado com perguntas na live que ele faz diariamente. Ué, a nossa representação, ela é só reativa ou ela é propositiva? Ela faz a pauta. Porque a gente descobriu muito por acaso esse projeto de lei. A gente imaginava que isso ia vir pela experiência aí internacional, mas a gente não sabia que já estava tramitando desde abril esse projeto de lei. O Inspecionauto já descobriu, mandou para a gente está aqui há mais de 2 semanas falando desse assunto. Como assim os deputados só falam quando provocados pelas pessoas massacrando eles com perguntas? Mas de qualquer forma, eu queria pedir para vocês, Inspecionauto, continue. A gente tem que destruir cada álibi que eles constroem para a inação. Então tá certa a Rita de Cássia Ângelo, não é Patriot Act, é Global Act. Daí a secretária, a nova secretária do interior da Inglaterra, que falou: não é certo, sim, a gente tem que monitorar sim mensagens de WhatsApp para ver questão de terrorismo. Na verdade, ela também quer legalizar o que eles já fazem. Já estão fazendo isso por tudo que a gente conversou tecnicamente aqui ontem com o Carlos Toberano. O WhatsApp é como se você, né, fizesse plaquinha na rua, tá todo mundo vendo o que você mandou. Continuando, a Rita de Cássia Ângelo, que foi a primeira que participou hoje, também falou o seguinte: ó, ontem, no final do dia, perdemos o dia e direitos aí previdenciários. O Alexandre Rangel participou e falou: mais uma vez fomos encantados com a flauta mágica e a destruição da Previdência segue com força. A Rita de Cássia Ângelo participou também 3 vezes aí e falou: primeiramente, saíram da pauta da mídia Bozos comprando Itaipu, assunto que a gente falou aqui com o Eduardo Jorge Viel, sobre o qual falamos, a reforma da Previdência. O David Miranda não votou contra a reforma da Previdência, não sabia disso não. Obrigado aí pela informação, Rita. Novo vazamento do Intercept é o país, esse tipo que eu falei aí, da história do Deltan Dallagnol como ghostwriter de ações no STF. Não falamos do Dallagnol, do Moro, entraram na pauta. Dória, mais malvadão ainda do que o Bozo, porque falou que o Lula finalmente ia trabalhar no presídio de Tremembé, ia botar ele para trabalhar e tal. E a Rita voltou e falou: Moro, Estados Unidos e Deep State assistiram comendo pipoca o povo pedindo Lula preso no calabouço de Curitiba. Mostramos os flancos. É incrível, né? O poder do bode na sala, né? Uma coisa incrível. E a Rita de Cássia Ângelo concluiu as participações hoje falando o que o Haddad fazia na Assembleia, lá em Brasília, no Congresso Nacional. Ele não tem cargo, mas estava na mesa da entrevista do PT com Pimenta, Gleisi e Humberto Costa, né? Os três que soltaram nota imediatamente aí contra a transferência do Lula. Olha, Rita de Cássia Ângelo, pelo que eu conversei aí com o pessoal dentro do PT, é como se já tivesse dado aí que o PT jurídico assume a direção, fazendo barba, cabelo e bigode, e o Haddad presidente do partido, com essa proposta de ser o novo MDB dessa nova ditadura, e ainda mais com essa vertente aí de ir para o centro, que na verdade quer dizer se direitizar, para fazer uma grande, uma frente ampla com esse centrão que empenhou, hipotecou sua solidariedade ontem, falando, indo lá junto com o PT, ao STF, pedir para, por favor, o STF matar no peito a questão dessa suposta transferência do Lula. Então, infelizmente, tudo parece confirmar as hipóteses que a gente vem trabalhando aqui no Duplo Expresso, de abordagem direta, de operação psicológica de espectro total, operação em pinça, em suma, guerra híbrida. Com essa constatação, a gente conclui o programa aqui de hoje. Queria agradecer a você, Fernando, por ter atendido ao pedido para renovar sua participação, dobrar a dose nessa semana. Tenho certeza que ninguém está cansado de ouvir você. Pelo contrário, a gente sempre aprende muito quando você fala aqui. Queria agradecer ao Eduardo Jorge Vior, que comentou na primeira parte do programa, trazendo informações que a gente não vê em nenhum veículo da imprensa brasileira, nem sobre o Paraguai, nem sobre a Argentina, né? Simplesmente parceiros geoestratégicos, mas até comerciais, da maior relevância para o Brasil. Alguém está falando dessa eleição primária na Argentina? Não, ninguém está falando. Alguém está falando dos desdobramentos dessa crise no Paraguai? Não, até porque há um interesse em ocultar esse flanco do bolsonarismo. Então, eu queria agradecer especialmente pelo Eduardo Jorge Biotta trazendo informações que são extremamente relevantes para a gente, mas que se não for ele a falar, ninguém vai ficar sabendo no Brasil. Queria agradecer também ao pessoal da produção, aí os moderadores, e agradecer a vocês, pessoal, que ficou com a gente até essa hora, e a quem eu peço que compartilhe esse conteúdo. Se você não fez isso ainda, coloque o terror no vovô Voyeur, o general Heleno. Ele tem pavor do Telegram. Vá para o Telegram, entre no nosso canal e entre no nosso grupo no Telegram. Os dois links, tanto para o grupo, que é um mecanismo multilateral, onde você pode fazer a sua contribuição, e o canal, que é o mecanismo unilateral, onde sai primeiro cada publicação, cada vídeo que a gente tem aqui. Os dois links estão tanto na descrição do programa em duploexpresso.com,
como também aí na descrição no YouTube e no Facebook. Fora isso, curta esse vídeo, compartilhe, assine o canal se não fez isso ainda no YouTube, Facebook, curta a página, compartilhe. Mas lembrando, o importante é o Telegram e o importante é ir a duplaexpresso.com, acionar as notificações no navegador, cantinho esquerdo inferior, o sininho vermelho, e canto direito superior, colocar o seu e-mail na mala direta. Assim você tem um seguro de que todo o conteúdo que é produzido aqui vai chegar a você sem que o vovô voyeur consiga se colocar no meio aí, impedindo, através do seu conchavo com os algoritmos do Facebook e do Google, que você veja esse conteúdo. E vem aí o artigo do Caos Soberano falando como você está sendo manipulado usando esses algoritmos, né? Se você já viu esse privacidade hackeado no Netflix, você tem alguma ideia, mas a coisa é muito pior do que está retratado ali. Então, com esse alerta e esse pedido de que você ajude a gente a divulgar as nossas plataformas e faça parte delas também, a gente conclui a transmissão de hoje, desejando a você, Expressionato, um bom dia, um dia de luta, e a gente volta amanhã com Duplo Expresso, sexta-feira, com Cláudio Pacheco, e devemos ter também mais uma participação especial aí também. Vou confirmar aqui ao longo do dia, mas um tema muito interessante aí da história política é sobre essa questão da segurança eleitoral, um exemplo conhecido, documentado, de fraude recente eleitoral na história brasileira. Obrigado, Fernando. Bom dia para você também e bom dia para Expressionauta. Até amanhã.